Bom dia, turma. Bom dia. E aí, tudo bem? Vamos aqui a mais um café com diesel. Então, vamos começar a nossa segunda-feira aqui com mais uma live falando sobre mecânica diesel, falando sobre injeção eletrônica diesel, falando sobre motores diesel. Um assunto, né? Que a gente traz aqui toda semana um assunto ligado à oficina, o que aconteceu com a gente ou o que aconteceu com algum colega, né? Um assunto que traga consciência para o dono do carro, consciência para o mecânico, para que a gente possa estar compartilhando esses assuntos e estar todo mundo evoluindo junto, né? Eu quero pedir para vocês aqui no canto do celular, na parte de baixo, tem ali um aviãozinho aonde você direciona esse conteúdo para demais colegas. Para demais colegas. Então, você vai compartilhando ali com seus colegas de mecânica, talvez com seus colegas de transporte, né? Ou seus colegas aí de picape, que são a turma aí que participa da live, né? Hoje eu quero compartilhar com vocês um problema que aconteceu aqui na Portovãs durante a semana. Foi bem, bom dia, bom dia. Foi um problema grave, né? No meu modo de vista, foi um problema grave que aconteceu. Nós tivemos aqui uma escolar que veio já de outra oficina com um problema que pegava e apagava, andava e apagava, né? Chegando aqui, o proprietário me passou a informação de que esse carro já tinha sido substituído. A bomba de alta pressão tinha sido substituído, os injetores, o sensor de pressão do reio, e no final aí o nosso amigo aí já tinha gasto em torno de 15 mil reais e não tinha resolvido o problema do carro. Aí chegando aqui, a gente começou a examinar, né? O primeiro passo é colocar o scanner para poder identificar qual é a falha que a gente vai trabalhar, né? Se é na linha de pressão de combustível, se é na linha de modulação, qual vai ser a pressão de turbo, o que é que está acontecendo com esse carro? Então, o primeiro passo é colocar o aparelho de diagnóstico para identificar qual é a linha de trabalho que nós vamos dar sequência. E colocando o aparelho de diagnóstico, a gente identificou que a primeira falha que existia nesse carro, né, a única falha existente, era uma falha de pressão de combustível. Seguindo a linha, né, um passo a passo coerente para a identificação do problema, a gente foi medir a pressão da bomba elétrica. A pressão da bomba elétrica desse carro é de 4 a 6 quilos, é uma Ducato, e aí identificamos que a bomba elétrica estava com problema. Mas olha o problema dentro do problema. Esse cliente, essa escolar, gastou 15 mil reais antes de identificar que o problema dele era a bomba elétrica. Eu digo para vocês que diagnóstico não é sentença, né? Eu sempre digo isso para vocês aqui que compartilham esse espaço comigo. Na verdade, a experiência do mecânico que fez esse trabalho, a experiência dizia que o problema era no sistema de injeção, mas ele não teve a certificação de que realmente quais eram as peças que tinham problema. Ele foi substituindo as peças sem fazer um teste, né? Sem passar por uma bancada de teste. Os injetores, esse injetor 520, realmente tem problema? Sim, tem problema. Realmente é muito difícil de reparar. Algumas pessoas aí no mercado oferecem reparo para esse injetor. Na minha visão, sem sucesso, porque o valor do reparo e o valor do injetor novo se aproximam muito. É, e o injetor novo dá uma vida útil para o produto, sendo que esse reparado, a vida útil é muito pequena. É um problema do injetor 520? Sim, é um problema do injetor 520. Mas o mecânico usou só a sua experiência e foi substituindo as peças, substituindo sensor de pressão do reio, substituindo bomba de alta, substituindo os injetores sem testar essas peças. O que eu quero deixar claro para vocês que uma bomba de alta pressão, gente, a bomba injetora desses veículos eletrônicos, elas têm reparo.
todas as peças dentro dessa bomba existe ou a retífica dessas peças, por exemplo, os cabeçotes, né, pode ser retificados, ou existem as peças sobressalentes para ser montada a bomba. Não existe a necessidade da troca da bomba. O valor de uma bomba nova é muito maior do que o valor do reparo dessa bomba. Então a dica é testar as peças. O sensor de pressão do rei desse carro foi substituído sem teste. O mecânico não conhecia o teste básico de pressão, porque o que o sensor de pressão do rei faz? Ele transforma pressão em sinal elétrico. Então quando você vira a chave lá, a pressão zero já marca no sensor. Quando você vai ligar, existe lá na Ducato, se não me engano, é 1,34, 1,45 volts para dar 300 bar no sensor para poder liberar a partida. Caso contrário, não libera a partida. Então foi substituído as peças sem o mínimo cuidado, sem o cuidado com o dono do carro, sem o cuidado do momento da pandemia, sem o cuidado que essa escolar está sem trabalhar um ano. Aí eu vou molhar a palavra. Então, quando as pessoas dizem aqui no Sul que a Portovans é mais cara do que outras empresas, né? Eu acabo concordando, porque o nosso investimento durante esses 21 anos, o nosso investimento foi em ferramentas especiais e conhecimento. O nosso investimento foi para poder diagnosticar o problema, diagnosticar a raiz do problema, e não para ser feito substituição das peças. A identificação do problema raiz faz com que eu seja assertivo, faz com que você, amigo mecânico, seja assertivo no seu diagnóstico. Hoje, com o custo das peças e com o dinheiro cada vez mais escasso, eu acredito que o proprietário do veículo, né, ele não tenha mais esse poder financeiro para poder estar substituindo as peças, como aconteceu com essa pessoa da escolar aqui, que ela infelizmente até colocou agora à venda o ponto para poder pagar aquelas peças que foram substituídas e que na verdade não tinham necessidade de ser substituídas, porque o problema não era aquele ali. Agora ela vai trazer essa semana aqui a bomba e os bicos que foram substituídos do carro, para fazer um teste aqui e de repente tentar reparar e vender pela internet, alguma coisa assim. Mas olha o tamanho do prejuízo dessa pessoa por um diagnóstico mal feito, ou por uma empresa que não tinha as ferramentas certas para confirmar o seu diagnóstico. Foi a experiência do mecânico, disse: ó, teu problema é bomba e bico. Ele não tinha como testar, ele substituiu as peças e o carro continuou com o mesmo problema. Então, gente, a experiência do mecânico é fundamental para que você vá até a oficina, confie nesse colega, né, nesse profissional, mas as ferramentas especiais fazem com que ele confirme o seu diagnóstico, faz com que ele seja assertivo e não traga um custo maior, uma despesa maior para você que é o proprietário do carro. No diagnóstico, principalmente nos diagnósticos de motores, é onde a gente mais encontra falhas. Assim, a gente recebeu aqui esse mês um motor de uma Master, acho que eu já comentei com vocês, mas é um absurdo, né? O motor foi desmontado e na verdade a gente não encontrou a falha do motor. As camisas estão dentro da medida, o virabrequim estão dentro da medida, tá dentro da medida, as bielas estão dentro da medida e não existe, não tem falha no motor. E aí imagina só, né, o mecânico tirou o motor, desmontou o motor e esse motor ia passar por uma reforma, por uma retífica sem necessidade. Já colocamos um virabrequim novo em cima do bloco para conferir o alinhamento, tá tudo certo, folga axial, folga radial, tudo certo. Então por que que esse motor ia passar, né, por uma reforma? De repente estava alargando compressão para o cárter. Na medida das camisas, claro que a gente já pegou o motor desmontado, não tem como ver os anéis porque não estavam mais ali, né?
Mas a medida da camisa tá dentro da medida certa, não tem ovalização de cilindro. E agora, né? Então quer dizer que foi um diagnóstico mal dado para esse proprietário? Claro, a experiência do mecânico fez com que ele visse a compressão saindo pela vareta do óleo, viu que ele visse a compressão saindo pela tampa de abastecimento do óleo, e ele condenou o motor da Master. Foi condenado o motor da Master. Mas será que precisava passar por uma reforma? Aqui as medidas dizem que não precisava passar por uma reforma. Aqui as medidas dizem ou ele tinha anel alinhado, ou ele tinha uma Blue Bly estourada, né, largando compressão para dentro do cárter. Então, pessoal, o diagnóstico assertivo, encontrar a raiz do problema, é o que vai fazer com que você tenha sucesso no seu diagnóstico e que o proprietário não gaste o que não é necessário. Enquanto continuar com esse sistema, gente, o proprietário vai continuar gastando o que não tem sem necessidade. Sem necessidade. A desmontagem técnica de motor também é uma coisa muito, muito interessante. Eu já conversei com você sobre isso, mas é interessante reforçar, né, que quando o motor é desmontado por qualquer problema, vamos dizer lá que agarrou uma biela, né, tem um caso aqui que agarrou uma biela. Então, esse motor vai para retífica, né? Na verdade não. Na verdade existe uma desmontagem técnica, que se refere ao seguinte: existe uma planilha, né, pedindo todas as medidas do motor. Bateu biela, ó, aquela biela provavelmente, né, a olho nu já dá para ver que ela tá danificada. Se não dá para ver a olho nu, tem que pegar lá o súbito e medir o alojamento da biela. Mas então, a biela tá estragada, o overbrequim tá estragado. Aí esse bloco vai para retífica? Não sei. Precisa conferir o alinhamento de mancal, precisa conferir o diâmetro dos mancais e precisa conferir o diâmetro das camisas. Gente, se tá tudo certo, precisa conferir também a planicidade do bloco, né? Se tá tudo certo, tá tudo dentro da medida, não tem necessidade desse produto ir para uma retificadora. Entendam que o motor chegando na retificadora, a retificadora vai fazer o papel dela de, né, retificar o motor. Agora, se você mediu, se você conferiu, tá tudo dentro das medidas, não tem por que você encaminhar para a retificadora. O diagnóstico é responsabilidade do mecânico. O diagnóstico é responsabilidade do mecânico. Ele vai dizer para a retificadora qual é o problema do motor dele, né? Então, eu digo aí que essa falta de ferramentas especiais para que o mecânico seja assertivo no diagnóstico está faltando no mercado. Eu acredito que no momento aí que todos estiverem conscientes, né, do diagnóstico principalmente, tiverem consciência do diagnóstico, da importância do diagnóstico, além do proprietário gastar menos com a manutenção, né, nós vamos dar um salto de qualidade na manutenção dos veículos. Tá, pessoal? Então, esse era o meu recado de hoje para todos vocês. Muito obrigado a todos vocês que participaram aqui da live do Café com Diesel. Segunda-feira que vem tem mais e vamos para cima que a pegada tá bonita. Começamos segunda-feira com a oficina cheia e vamos para cima. Um abração para todos vocês.